Na verdade, eu já vivo aqui o clube do Remo desde 2010, né? Cheguei como atleta no Sub-17, tive a oportunidade de trabalhar com excelentes profissionais, então desde 2010 eu venho construindo muitas coisas boas, ganhando muita experiência, aprendendo muito, ensinando muito, e isso que a gente está conquistando hoje aqui, né? Tudo que o Remo está conquistando é uma coisa que vem sendo somada desde lá de trás. Né? Sei que a diretoria atual tem uma responsabilidade enorme nisso que aconteceu, mas é uma construção que vem acontecendo faz tempo. E a gente poder ter um espaço fixo para trabalhar com esses garotos aqui, sabendo que é nosso, sabendo que a gente pode ter o horário disponível, o horário que a gente precisar para fazer o trabalho com eles, isso é muito bom, vai somar muito. E se a gente já era referência na base, agora que a gente vai continuar crescendo, sendo referência mesmo. A gente sabe que o Remo está aí nesses 4 anos, até mais, em busca desse CT, e agora conseguiu comprar, né, conseguiu conquistar isso, e vem trazer para a gente mais tranquilidade para trabalhar, vem dando suporte para a gente, né, para a gente estar evoluindo no dia a dia aqui, né, com o vestiário, com os campos agora, e a comissão e a diretoria da base, até do profissional, dando oportunidade para a gente no profissional, para a gente estar compondo o elenco lá, né, ou até está sendo vendido para outros clubes do Brasil, até do exterior. Sempre a comissão do profissional está de olho também, sempre olhando com um olhar bom, né? Que outras gestões não tiveram e eles estão tendo. E a gente só tem a agradecer. Toda ela dando chance para nós estar lá junto com ele, trabalhando juntos. Muito bom e importante, né?